Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e o amor de Jesus Cristo que nos chama à conversão estejam convosco. Para melhor celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadoras. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso. Vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos santos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor nosso Deus, cuja infinita bondade nos enche de bênçãos, concedei-nos a graça de iniciar uma vida nova que nos prepare para a glória do vosso reino, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, morava em Babilónia um homem chamado Joaquim. Tinha desposado uma mulher chamada Susana, filha de Elcias, muito bela e temente ao Senhor. Os seus pais eram justos e tinham instruído a filha na lei de Moisés. Joaquim era muito rico e tinha um jardim contíguo à sua casa. Os judeus reuniam-se com ele frequentemente porque era o mais ilustre de todos eles. Naquele ano, tinham designado como juízes dois anciãos do povo, daqueles que o Senhor denunciara, dizendo: de Babilónia veio a iniquidade de velhos que passavam por dirigentes do povo. Estes dois frequentavam a casa de Joaquim e a eles recorriam todos os que tinham alguma questão de justiça. Quando, ao meio-dia, o povo se retirava, Susana vinha passear para o jardim do seu marido. Os dois velhos observavam-na todos os dias. Quando entrava no jardim para passear, e apaixonaram-se por ela. Perverteram a sua mente
e desviaram os seus olhos, de modo a não olharem para o céu e não se lembrarem dos seus justos juízos. Estando eles à espera de ocasião favorável, um dia Susana veio, como de costume, acompanhada somente de duas meninas, e como estava calor, quis tomar banho no jardim. Não se encontrava ali ninguém, senão os dois velhos escondidos a espreitá-la. Susana disse às meninas: trazei-me óleo e ungüentos e fechai as portas do jardim para eu tomar banho. Logo que elas saíram, os dois velhos levantaram-se, correram para o jardim de Susana e disseram-lhe: as portas do jardim estão fechadas, ninguém nos vê e nós estamos apaixonados por ti. Dá-nos o teu consentimento e entrega-te a nós. Senão, acusar-te-emos dizendo que estava contigo um jovem e por isso mandaste embora as meninas. Então Susana gemeu e exclamou: estou cercada por todos os lados. Se praticar semelhante coisa, espera-me a morte. Se não a praticar, não poderei fugir às vossas mãos. Mas prefiro cair nas vossas mãos sem ter feito nada a pecar na presença do Senhor. Então Susana gritou com voz forte, mas os dois velhos gritaram também com ela, e um deles correu a abrir as portas do jardim. Logo que as pessoas da casa ouviram estes gritos no jardim, precipitaram-se pela porta do lado para verem o que tinha acontecido. Quando os velhos contaram a sua versão, os servos coraram de vergonha, pois nunca se tinha dito de Susana semelhante coisa. No dia seguinte, quando o povo se reuniu em casa de Joaquim, marido de Susana, vieram os dois velhos cheios de rancor contra ela, pretendendo condená-la à morte. E disseram diante do povo: mandai chamar Susana, filha de Elcias, mulher de Joaquim. Foram buscá-la. Ela veio com os pais, os filhos e todos os parentes. Os seus familiares choravam, assim como todos os que a viam. Os dois velhos levantaram-se no meio do povo e puseram as mãos sobre a cabeça de Susana. Ela, a soluçar, ergueu os olhos ao céu, porque o seu coração confiava no Senhor. Os velhos disseram: enquanto passeávamos sós no jardim, entrou ela com duas servas, fechou as portas do jardim e mandou embora as servas. Veio então ter com ela um jovem que estava escondido e deitou-se com ela. Nós que estávamos a um canto do jardim, ao ver aquela maldade, corremos sobre eles. Embora os tivéssemos visto juntos, não pudemos agarrar o jovem, porque era mais forte do que nós, e abrindo a porta, pôs-se em fuga. A ela, porém, apanhámo-la e perguntámos-lhe quem era o jovem, mas ela não quis dizer-nos. Somos testemunhas dos factos. A Assembleia deu-lhes crédito por serem anciãos do povo e juízes
e condenou Susana à morte. Então Susana disse em altos brados: Deus eterno, que sabeis o que é secreto e conheceis todas as coisas antes que aconteçam, vós sabeis que eles proferiram contra mim um falso testemunho. Eu vou morrer sem ter feito nada do que eles maliciosamente disseram contra mim. O Senhor ouviu a oração de Susana. Quando a levavam para ser executada, Deus despertou o Espírito Santo de um rapazinho chamado Daniel, que gritou com voz forte: Eu sou inocente da morte dessa mulher. Todo o povo se voltou para ele e perguntou: Que palavras são essas que acabais de dizer? Daniel, de pé no meio deles, respondeu: Sois tão insensatos, ó filhos de Israel, que sem julgamento nem conhecimento claro dos factos, condenais uma filha de Israel? Voltai ao tribunal, porque estes dois homens levantaram contra ela um falso testemunho. O povo regressou a toda a pressa e os anciãos disseram a Daniel: Vem sentar-te no meio de nós e expõe o teu pensamento, pois Deus concedeu-te a dignidade dos anciãos. Daniel disse-lhe: Separai-os um do outro e eu os julgarei. Quando os separaram, Daniel chamou o primeiro e disse-lhe: Envelheceste na prática do mal, mas agora aparecem os pecados que outrora cometestes quando lavravas sentenças injustas, condenado os inocentes e absolvendo os culpados, apesar de o Senhor dizer: Não dareis a morte ao inocente e ao justo. Pois bem, se viste esta mulher, debaixo de que árvore a descobriste os dois juntos? Ele respondeu: Debaixo de um lentisco. Replicou Daniel: A tua mentira cairá sobre a tua cabeça, pois o anjo de Deus já recebeu a sentença para te rachar ao meio. Depois de o terem afastado, Daniel ordenou que trouxessem o outro e disse-lhe: Raça de Canaã e não de Judá, a beleza seduziu-te e o desejo perverteu-te o coração. Era assim que procedias com as filhas de Israel, e elas, por medo, entregavam-se a vós. Pois bem, diz-me então, debaixo de que árvore nos surpreendeste juntos? Ele respondeu: Debaixo de um carvalho. Replicou Daniel: A tua mentira cairá sobre a tua cabeça, pois o anjo de Deus está à tua espera, com a espada na mão, para te cortar ao meio. Assim acabará convosco. Toda a assembleia clamou em alta voz, bendizendo a Deus que salva aqueles que esperam nele. Levantaram-se então contra os dois velhos, porque Daniel os tinha convencido de falso testemunho pela sua própria boca. Para cumprirem a lei de Moisés, aplicaram-lhe a pena que tão impiamente tinham preparado
para o seu próximo e executaram-nos. Foi salva naquele dia uma vida inocente. Palavra do Senhor. Thank you.
O Senhor está. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o Monte das Oliveiras. Mas de manhã cedo, apareceu outra vez no templo, e todo o povo se aproximou dele. Então, sentou-se e começou a ensinar. Os escribas e os fariseus apresentaram a Jesus uma mulher surpreendida em adultério. Colocaram-na no meio dos presentes e disseram a Jesus: Mestre, esta mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Na lei, Moisés mandou-nos apedrejar tais mulheres. Tu que dizes? Falavam assim para lhe armarem uma cilada e terem pretexto para o acusar. Mas Jesus inclinou-se e começou a escrever com o dedo no chão. Como persistiam em interrogá-lo, e ele ergueu-se e disse-lhes: Quem de vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Inclinou-se novamente e continuou a escrever no chão. Eles, porém, quando ouviram tais palavras, foram saindo um após outro, a começar pelos mais velhos, e ficou só Jesus e a mulher que estava no meio. Jesus ergueu-se e disse-lhe: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Ela respondeu: Ninguém, Senhor. Jesus acrescentou: Também eu não te condeno. Vai e não tornes a pecar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma mulher pecou e o pecado é grave. Foi surpreendida em flagrante adultério. A mulher é colocada diante de Jesus e permanece em completo silêncio. Não nega o seu pecado, nem pede para não ser condenada. O seu silêncio é, por um lado, o sinal de reconhecimento da culpa e, por outro, parece ser uma manifestação de confiança em Jesus. Ela nota que Jesus está a olhar para o chão e escrever com o dedo na terra, dando a impressão de não dar muita importância às palavras e aos argumentos dos escribas e dos fariseus. Mais confiante deve ter ficado ao escutar a interpelação de Jesus: Quem de entre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. E ao constatar que todos se afastaram, a confiança torna-se inabalável quando Jesus, olhando para ela e dirigindo-lhe a palavra, lhe revela: Nem eu te condeno. Os escribas e os fariseus, porque não amam, sentem-se no direito de julgar e punir. Já Jesus, porque ama, sente alegria em compadecer-se e em perdoar. Jesus sabe que a mulher pecou, no entanto considera que a solução para o pecado não está no castigo, muito menos na pena de morte. A solução está no arrependimento. A solução está no perdão. O arrependimento do pecador dá direito ao perdão de Deus, regenera o pecador arrependido que está ao serviço da vida. Quem de entre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Jesus obriga os homens a olhar para dentro, a examinar as suas vidas, a tomar consciência do mal que existe neles. A interpelação de Jesus surtiu o efeito desejado. Todos se retiraram.
quando é confrontado com o seu pecado, quando fazem vir também a transgressor, o homem perdoa a arrogância, dá conta que não tem autoridade para condenar ninguém. Jesus sabe que a mulher pecou, mas não a condena. Ele não veio para condenar, mas para procurar salvar os que andavam perdidos, manifestando-lhes o amor misericordioso de Deus. Jesus não a condena, porém o amor que lhe manifesta e o perdão que lhe concede exigem dela uma vida nova. Não tornes a pecar. Vai, regressa à tua casa, volta para o teu marido, procura a tua felicidade no conforto e na amizade da tua família. Jesus perdoou aquela mulher, mas não disse nem quis significar que o adultério não era um pecado grave. O adultério, quer seja cometido pelo homem, quer pela mulher, constitui um atentado contra o casamento e a família, ou seja, contra a fidelidade do amor. Jesus perdoou a mulher porque viu que esta estava profundamente arrependida. Sem arrependimento, a mulher não experimentaria a graça do perdão, nem a alegria de poder começar uma vida nova. Irmãos e irmãs, Susana inocente, mas acusada, e a mulher adúltera, pecadora, mas perdoada, são imagem da Igreja santa e penitente. Oremos a Cristo, sua cabeça e Salvador, dizendo: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos fiéis cristãos que se acusam dos seus pecados, pelos ministros que os acolhem e lhes perdoam, e por todos os que procuram não pecarem mais, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelas instâncias legislativas que preparam as leis, pelos juízes que as aplicam com justiça e clemência, e pelas vítimas inocentes que são condenados, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelas mulheres a quem os homens tratam sem respeito, por aquelas que a sociedade abandona à sua sorte, e pelas instituições e pessoas que as socorrem, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Por todos aqueles que, à semelhança de Jesus, não se limitam a condenar ou absolver, mas são capazes de mudar os corações, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Por esta Assembleia que escuta Deus e lhe responde, pelos que limitam os gestos e as palavras de Jesus, pelos que, como Ele, não julgam ninguém, oremos. Senhor Jesus Cristo, que nos iluminais com a vossa palavra, alimentai-nos com o pão da vossa mesa. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que reunidos para celebrar estes santos mistérios, vos ofereçamos como fruto da penitência corporal a alegria dos nossos corações purificados, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever a nossa salvação dar-vos graça sempre e em toda a parte por Jesus Cristo nosso Senhor. Aproximando-se os dias solenes da paixão salvadora e da ressurreição gloriosa, em que é vencida a iniquidade da antiga serpente e se renova o mistério da nossa redenção. Por isso, a multidão dos anjos adora a vossa majestade, exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade em comunhão com o Santo Padre Francisco, nosso Bispo José e todos os ministros sagrados.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. A graça deste sacramento, Senhor, nos fortaleça e nos purifique de todo o mal, para que, seguindo os passos de Cristo, caminhemos generosamente ao vosso encontro. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Bendito já, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre veis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes cimos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Livrai de todo o pecado, Senhor, este povo suplicante, de modo que, vivendo santamente, seja salvo de toda a adversidade. Por Cristo nosso Senhor. A bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Continuação de uma feliz peregrinação para todos vós. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Thank you.